Zaca do canal Dicas F1, acompanhando um pouquinho do treino livre da Fórmula 1. Começa com chuva o treino livre aqui em Imola. Vista molhada. Abraço a todos que estão acompanhando a gente aqui. Deixou um pouquinho suspenso a câmera ali pra gente curtir junto essa transmissão. Os treinos começam com pneus de chuva. Interessante, né? No game a gente talvez estivesse com o intermediário. Deixa o like aí, dando aquele bom dia pra gente, faça como o Vanilson José. Olha aí, rapaz, todo mundo ali agasalhado, friozinho. É a Fórmula 1 matando saudade, gente, aqui com o clássico GP de Imola, passando pela Rivata. Ei, rapaz, Sebastião Vettel já chega escapando. É uma qualificação ali, um treino livre, praticamente uma hora, né? Já temos 42 minutos para acabar. Daqui a pouco a gente vai ter também a narração aqui da Quali Sprint. Depois amanhã a corrida. Sobe a poeira, sobe água também aqui em Imola, circuito tradicionalismo. Vamos fazer informações de APP, tem muito carro na pista. Vamos também aqui na qualificação. Vamos acompanhar aqui em câmera, recebendo o plano também um pouquinho mais do que acontece no circuito. Todo mundo na pista até agora. A gente tem um... Enquanto o Verstappen como piloto mais rápido, é o nosso Aquaman, é o nosso Matheus Hipnotic chegando na...